Não, me logo vai me dar nenhuma. Mamãe está aqui nem mais. Mas aqui é no nandi, mamãe que está andando de hina ainda de gila. O dia mude é que a Kevila tinha uma mãe ira grande gila. É bem Ria que está arcar de com, mas é para no dia não veri lá dia. Como da mano da colega e pango hoje. Vendo uma hamade ma. Velha outra cidade. E alu é camaro é tão amigo. E alu é cuidar o carne que a samana é cirita nem. Malaga Tilisena Pobolina.